clássico, né? É, é. Uhum. E é velho. Outro clássico aqui na esquerda é o Peugeot 106. Ah. Isso antigamente só andava no cheiro. Como assim? Não gastava gasolina nenhuma. Uhum. Muito pouco. Uhum. Mas isso não tem mais zero, não. Uhum. São modelos que saiu de linha, igual o Fusca. Saúde. Uhum, sim. A indústria de carros, ela adora lançar um modelo daqui a 5 anos, tirar e fazer outro, e não só carro, a maioria dos produtos. É porque... Em obsolescência programada, é uma jogada deles para ganhar mais. É porque eles já fabricaram peças à vontade para aquele carro, sobrando muita coisa. Aí tá ficando saturado. Eles lançam outro para poder fabricar tudo outra vez. Uhum. É o jeito de ganhar dinheiro, né? Uhum. É o empresário, né? Uhum.